Nesta semana também, gente, eu recebi algumas reclamações, umas pessoas me marcaram aí nas redes sociais pedindo para que a gente verificasse a questão de um piscinão no Jardim Alvorada. As pessoas alertando para o problema aí no local. O Alfredo Neto está lá. E Alfredo, como que está a situação? Realmente é um piscinão aberto? Tem risco para as crianças ou não? Bom dia para você. Olá, bom dia, Ana. Bom dia a todos novamente. Confere, Ana, é um piscinão, não está cercado, conforme foi feito a obra de aterramento e pavimentação aqui na Jardim Mercante. O cercamento desse piscinão foi retirado e não foi colocado pela empresa. Me lembro que antes de passarem o asfalto era até cercado. Eu vou virar a câmera agora. Tudo bom, meu irmão? Pessoal que nos acompanha já passando aqui para ver o que está acontecendo. E mostrar aqui, Ana, ó, a situação. É um buraco bastante fundo, época de calor, já temos aí acidentes com criança, infelizmente aqui é um local bastante perigoso. E a gente vê que com as chuvas que tivemos nesses dias, ainda tem água aqui, passando aquela falsa sensação para quem olha à primeira vista, que aqui é raso, só que não, além de ser fundo, é um local barrento e de água suja. Então, para quem for se arriscar e acabar vindo nadar no local desse, corre um risco gigantesco de afogamento. E o pior, Ana, é que com as chuvas já começa a ter uma queda de barreiras aqui, que a gente vê que está se aproximando muito próximo da avenida. E, infelizmente, a gente vê que em Três Lagoas temos bastante motoristas que acabam perdendo o controle de veículos, ou por excesso de velocidade, ou por conta de ingerir bebidas alcoólicas enquanto dirigem. E a gente vê que aqui, agora há pouco, a hora que eu estava chegando, um carro passou a mais de 100 km por hora. Chamou atenção numa avenida nova dessa, o pessoal não está respeitando as velocidades para perder o controle e ainda acabar caindo aqui dentro. É um risco ainda maior, Ana. Olha aí, gente, então confere, né, o que as pessoas estavam nos alertando, né, pediu para que a gente fosse lá verificar. O Alfredo Neto está aí no local. Esse piscinão foi construído para armazenar a água da chuva, para evitar alagamento aí na Jardim Mercante, o que essa obra não está pronta ainda. A gente viu que na virada do Ano Novo, no Natal também, alagou tudo aí, e esse piscinão é justamente para isso, para armazenar essa água da chuva, para evitar alagamentos aí na Jardim Mercante. O problema é que o piscinão está aberto. Eu vou até pedir para você, Alfredo, se você puder mostrar para a gente, deixar aberto aí na imagem, por gentileza, para que as pessoas que estão nos acompanhando possam ter uma noção do que nós estamos falando. Olha só, gente, é um piscinão aberto, é perigoso as crianças irem ali brincar, não tem cercamento, já deveria ter um alambrado aí nesse local, como nos demais piscinões. Os demais piscinões, Jardim Dourados, do Paranapungá, dessa região da Vila Viana, são piscinões cercados. Do Jardim Alvorada está totalmente aberto, totalmente exposto. As crianças, gente, criança é criança, né? Criança não tem noção do perigo. Vão ali, brincam, olha só, morre afogado. Como ali na Lagoa Maior, na segunda lagoa que a gente já mostrou. Também o sistema de captação de água ali aberto. As crianças vão lá, tomam banho. Gente, esses locais têm que ser fechados. Esses locais têm que ter alambrados. Aqui em Três Lagoas nós já registramos duas mortes em piscinões assim. Um ali na região do Jardim Vendrell e o outro lá no bairro Vila Alegre. Vocês se recordam daquele garoto que entrou, morreu afogado, no Jardim Vendrell também, há alguns anos, a mesma situação. Porque é barro ali, escorrega, escorregadio. As crianças não têm noção. Então tem que ter alambrado. Ontem mesmo eu já enviei uma solicitação para a assessoria de comunicação da prefeitura, solicitando uma entrevista com o secretário de infraestrutura, Osmar Dias, para a gente falar justamente sobre esta situação, sobre esse piscinão. Não obtive retorno. Já solicitamos, inclusive, uma entrevista com o secretário de infraestrutura para ele falar também dessas obras de macrodrenagem. O Israel Espíndola procurou o secretário na última sexta-feira, ele não quis falar sobre o assunto. Não quis falar sobre o assunto, eu não entendo por quê, né? Porque tem que dar esclarecimentos para a população, tem que explicar sim o que está acontecendo. É dinheiro público que está sendo investido. Olha os problemas. Se uma criança cai, morre afogada, e aí, vão falar que não sabiam?
Nós entramos em contato desde ontem, estou solicitando. Aliás, desde sexta-feira nós estamos solicitando uma entrevista com o secretário. O Israel falou pessoalmente com ele não quis gravar, não quis atender. Já solicitei por meio da assessoria de imprensa também esclarecimentos a respeito deste piscinão, de outras obras também, mas não obtivemos retorno até agora. Quem sabe a partir de agora o secretário nos atende e dê uma resposta para a população. O porquê que esse piscinão está assim, ó, desse jeito, aberto, sem nenhuma proteção. Perigo para a população. Obrigada, viu, Alfredo, pela tua participação e a gente vai continuar cobrando aí a prefeitura a respeito do cercamento deste local.